bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you. Oi, pessoal, estamos aqui com mais um Luana Show. E hoje eu vim aqui pra gravar o fim do canal. Só que eu não tô triste. Por quê? Eu não tô triste por causa que eu vou criar outro canal. Esse canal vai acabar de vez. De vez em vez. Mas eu vou criar outro canal. Por quê? Porque eu vou ganhar outro celular. Mas eu não sei se eu vou ganhar esse celular agora. Então, eu vou criar outro canal. E esse canal pode se chamar Luquita Show ou Lulu Show. Vocês vão escrever aqui nos comentários quais que vocês querem. Luquita Show ou Lulu Show. E se eu parar de postar vídeos por 2 meses, 1 mês, é porque eu já criei meu outro canal. E eu vou avisar pra vocês como ele vai se chamar. É só acompanhar a notificação. Talvez não vai dar pra mim gravar como vai ser o nome do canal. O Luquita Show. Mas amanhã eu vou pra minha escola. E quem vê esse vídeo com certeza vai votar. Por isso que eu vou perguntar a todo mundo uma votação. E amanhã eu vou filmar pra vocês como vai ser a votação. Se não vai ser Luquita ou Lulu Show. Certinho, não percam o vídeo. Por favor. E quando eu disser o nome, se vai ser Luquita ou Lulu Show, vocês já estão avisados. E aí vão correndo lá pra criar meu canal. Mas se vocês não acharem, é porque eu ainda não fiz, lógico. Então, foi isso. Beijinho. Mexeu. Vaquinha de vocês, na putinha, tapinha na putinha. Comportamento.